tem uma coisa chamada aura, é uma reação do campo do corpo físico. Que nós aqui temos um nome que você vai conhecer daqui a pouco, chama faixa de atividade do cordão de prata. Elas também não conseguem muito longe devido à densidade que ficam essas energias. Também pela falta de conhecimento e, obviamente, pela questão da consciência e da lucidez.